Senhor presidente, nobres colegas parlamentares, eu quero dizer da satisfação e da alegria de que hoje possamos estar apreciando um projeto que é motivação central do nosso mandato. Sem dúvida nenhuma, o nosso país tem avançado em algumas questões nas últimas décadas. Uma delas foi no combate ao tabaco, o que inicialmente era algo difícil de acreditar, de que encontraria nessa casa, de que encontraria da parte dos governos brasileiros, em todas as suas esferas, apoio por conta justamente do que a deputada Flávia acaba de colocar, que são os interesses comerciais que existem por trás de toda essa temática. Sem dúvida nenhuma, o que me motiva a entrar com esse projeto é, primeiro, esporte não combina com álcool. E nesta comissão, essa comissão de esportes, tem grandes deputados que estão ligados ao setor e entendem muito bem de que um esportista tem problemática quando se dedica para isso. E temos outra problemática que a gente precisa enfrentar, que é a questão da dependência química. 10% da população brasileira existe predisposição em se tornar dependente e nós não sabemos quais são essas pessoas. E hoje nós temos uma problemática no país de saúde pública. A maioria dos problemas que nós temos de acidentes com mortes em trânsito, elas estão ligadas ao problema de álcool. O álcool, ele traz ao nosso país um problema de saúde pública catastrófico e precisa ser enfrentado com equilíbrio, com respeito. Entendo aqui o voto do deputado Valadares Filho, tem de nossa, do nosso mandato, deputado Valadares Filho, todo o respeito. Eu não vou discutir o mérito, mas eu gostaria de trazer para essa casa o debate. E eu quero aqui já deixar um recado claro àqueles segmentos interessados. Eu não tenho nada, quem quer que seja, de maneira isolada, usar e consumir álcool. Mas nós precisamos, e este parlamentar aqui, que chega a esta casa esse ano, eu sou inimigo número um do problema de dependência de álcool nesse país. Nós precisamos tocar esse tema. Mesmo, quero fazer um apelo aos pares, para que possam pensar nas pessoas que hoje, por conta, eu estou sendo específico no projeto, é a publicidade, não estou afetando clubes, não estou, é a publicidade. Toda a publicidade, como era do tabaco, ela motiva, em especial, crianças e adolescentes para se tornarem potenciais dependentes em breve. Então, quero fazer um apelo à consciência dos colegas pares deste lugar. Nós que defendemos não é um projeto retrógrado contra A, B ou C. É um projeto de conscientização, assim como foi no tabaco, que no início dos debates nessa casa foram acalorados e muita gente contrária. Mas depois entendeu-se que era uma necessidade de saúde pública para o país. Nós precisamos enfrentar da mesma forma a questão do alcoolismo nesse país, que está trazendo sérios problemas para a saúde pública que tem desse governo atual cortes em altas cifras, que não tem como atender a demanda, e o problema do alcoolismo nesse país também é um problema de saúde pública. E é por isso que trago esse, e não só esse. Eu já tenho outros dois e apresentarei vários outros para que este assunto seja por nós tratado de maneira equilibrada e que nós possamos colocar o dedo nessa chaga, que é o problema de alcoolismo no país. A dependência de álcool, ela é tão complicada, e estou para assegurar mais complicada, porque é a primeira das drogas que se começa e depois termina nas ilícitas. Então, a motivação do nosso projeto não é prejudicar clube nenhum, já está dito aqui, inclusive pelo deputado André Sanches, que não afeta diretamente ao clube, e sim quem transmite o futebol. E gostaria de dizer que isso é só o início, porque o futebol é a principal bandeira, o principal esporte do país. Mas, sem dúvida nenhuma, isso deve ser estendido a todos os demais esportes, porque esporte não combina com álcool, quero reiterar, e quero fazer um apelo aos pares. Eu já sei que muitos de vocês já declararam o voto, mas que nós repensemos bem que modelo de país nós queremos, que responsabilidade com a saúde pública nós, parlamentares, queremos para o nosso país. Muito obrigado, senhor presidente. Fica aqui o apelo para que nós possamos aprovar o projeto. Com todo respeito ao deputado, doença pelo sal do que pela bebida. Tem a lei seca, que foi uma coisa muito bem feita, mas o acidente continua.
e muitos sem bebida. Aliás, Vossa Excelência acaba de me inspirar para fazer um projeto sobre o sal também, que eu acho que é ótima a sua sugestão. Projeto, muito bem. O projeto tem que fazer é proibir as televisões de fazer propaganda. E não começar... Lógico, porque meu filho, se ele não vê futebol, ele vê a televisão. Ele vai ver a televisão. Onde parou propaganda de cigarro? Só prejudicou algumas coisas que usavam cigarro diretamente, mas na televisão tem propaganda de cigarro todo dia. Nós somos exemplo para o mundo hoje de combate ao tabagismo. Foi excelente. Eu acho que foi uma das grandes medidas que essa casa deu ao país e com contribuição à saúde pública. O que o país tem que dar, essa casa tem que dar, e o governo esse, o outro e o que virão, é a educação para o povo. Saber que beber, não precisa ficar alcoólatra para beber. Eu bebo, não sou alcoólatra. Então, e como muito... Eu quero me ater muito ao teor do projeto. E, deputado Fábio, jamais esse parlamentar será contra a iniciativa e a liberdade de qualquer indivíduo, de qualquer cidadão brasileiro. Eu acho que aquele que tem a capacidade de beber seu álcool de maneira moderada, como tenho convicção que Vossa Excelência deve ser um deles, tenho nada a ver com isso. Agora... A propaganda influencia sim, a publicidade determina sim, inclusive, sobre a geração de crianças e adolescentes que vem por aí. E aqui é o cerne da questão e é o cerne do projeto, é a publicidade. Assim como nós obtivemos excelentes resultados para a saúde pública brasileira no tabaco, acho que é justíssimo que também tenhamos o mesmo critério. Não se trata de cercear empresas, não. Hoje o tabaco está cerceado porque essa casa entendeu dessa forma, votou e aprovou. Por que não o mesmo critério em nome da proteção da saúde pública brasileira nós fazemos para o álcool? É só essa a discussão. Eu não discuto, acho que os cidadãos são livres, aqueles que querem tomar a sua cerveja, o seu álcool. Eu não tenho nada a ver com isso. Agora, nós precisamos proteger a saúde pública do Brasil deste câncer chamado alcoolismo.